Pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a fazerem essa slime que estica bem. Olha aqui, gente, ela estica muito, olha. Não rasga, ela parece um chicletinho. Você vai precisar de água boricada e bicarbonato. Aqui eu já fiz aquela misturinha mágica de água boricada com bicarbonato de sódio. Eu já ensinei várias vezes a fazer aqui no canal. Você vai precisar de cola, caiu aqui o negócio, gente. Sabonete e um pouquinho de água. A água que tá aqui do lado. Vamos começar? Primeiro você vai fazer o sabonete. Pronto. Agora você vai misturar bem. Até formar uma espuma. Vou botar aqui, olha. Então vou botar em outro lugar. Vou botar aqui. Vou botar mais água. Ó, botei aqui na mamadeira do meu primo. Olha, gente. Ó, já tá fazendo bastante espuma. Aqui, ó. Eu vou pegar um potinho aqui e vou derrubar toda a água aqui do lado e vou tirar toda a espuma. Deixa eu pegar aqui uma colher mais fácil. Ó, gente, já tá saindo toda a espuma. Gente, lembrando que essa mamadeira não é minha, é do meu filho, tá? Ele só tem uma linha. Então, ele é uma mamadeira. Vou fazer mais. Deixa eu botar. Eu vou mexer. Muito bem. A gente vai mexendo aqui. Até ela começar a fazer espuma. Olha aqui, gente. Você vai mexendo muito até ela fazer muita espuma. Pronto, gente. Ó, eu fiz bastante espuma. Não tem nem um pouquinho de água lá embaixo. Gente, eu mexi muito. Pronto, já tá ali do lado. Agora eu vou colocar um pouquinho da cola. Tá bom. Porque eu vou fazer uma outra slime pra vocês verem a comparação. Deixa eu pegar aqui uma colher pra mexer. Aqui. Deixa com essa. Olha o tamanho da colher. Aí você mexe um pouquinho a cola pra ela incorporar aqui. A minha vai ser branca, porque eu amo branco, e também porque não tem corante aqui em casa. Olha aqui, gente, como ficou essa. Essa daqui eu fiz na colônia de férias aqui do prédio.
Daí a gente vai pegar a nossa espuma e vai colocar aqui. Pronto. E agora a gente vai mexer até toda essa espuma e incorporar aqui. Vou fazer mais um pouquinho porque ficou muita pouco. Agora eu vou mexer até não ter mais nem um pouquinho de água lá embaixo. Enquanto isso eu também vou mexer nesse. Eu não escrevo com as duas letras, tá, gente? É porque a gente sempre tem que dar um jeito pra tudo. Vou mexer essa aqui. Pronto, já mexi, ó. E agora vocês vão colocar um pouquinho de sabonete aqui nesse slime e um pouquinho de água. Mas é bem pouquinho mesmo, gente. Aí vocês vão mexer e vai fazer isso como aqui dentro da slime. Vou mexer bem, ó, mexer bem, até toda essa espuma incorporar na nossa cor. Ó, gente, tô mexendo muito bem até não ter mais nenhuma bolinha. Pronto. Agora eu vou pegar nosso ativador. Vou colocar. Ó, gente, vou mexer aqui, ó. Ó, gente. Só que daí a gente tem que mexer bem. Olha aqui, ó, como ela tem que ficar. Que nem um chiclete. Olha. Um chiclete. Olha. Ó, de novo caiu aqui, ó. Nossa, um grupo me mandou várias mensagens aqui. Olha, gente, eu mexo aqui. Ó, gente. Mexe. Até ele começar a dar ponto. Quando ele estiver mais ou menos assim, ó, você vai colocar um pouquinho de água boricada. Daí ele vai começar a dar ponto. Ó, gente. Olha aqui. A gente mexe, coloca mais da misturinha. Vou lavar minha mão. Também vou lavar a colher. Mas a gente não é obrigado a ficar com tudo assim. Acho que eu vou precisar fazer mais misturinha. Eu vou colocar pouco bicarbonato porque o bicarbonato deixa ela dura. Bem dura. Vou colocar tudo. Ó, gente. Olha. Já começou a dar o ponto. Aqui, ó. E eu tô vendendo aqui no prédio slimes. E aí na minha escola também. Vou precisar fazer mais misturinha. Ó, que ainda não deu ponto.
inteirinha. E essa colher fica escorregando toda hora. Dessa vez eu botei bastante bicarbonato para poder revestir. Até ela ficar branca, transparente, quer dizer. Ó, gente, agora eu vou voltar e vou mexer. Olha, gente, agora ficou bem forte, ó. Agora ele tá dando ponto. Ele tá dando mais ponto. Ele fica um pouco mais forte. Meu braço já tá doendo. Eu faço assim, ó, quando meu braço tá doendo. Ó, gente, eu acho que já tá no ponto de pegar na mão, hein? Vou mexer só com a mão. Porque se precisar de mais água boricada e bicarbonato, as duas mãos vão estar sujas. Então só vou mexer com água. Ó, gente, já começou a dar ponto. Já tá desgrudando do pote. Ó, botei as duas mãos porque já tava desgrudando da outra. Olha, gente. O grupo da família ficou me mandando mensagem toda hora. Se ela estiver assistindo esse vídeo, um beijão pra ela. Ela é minha melhor amiga. Olha, tá quase pronta, já ficou pronta. Olha, gente, de tirar a água boricada daqui da frente. Olha aqui, gente. Ela tá clique. Tá ficando, ó. Ela tá um pouquinho durinha. É só ela estiver um pouquinho durinha pra você ver. Olha, ela tá indo um pouquinho grudada. Daí coloca sabonete e mexe que ela vai voltar normal dela. Ó, gente. Ela ficou fluffy. Bem fluffy, porque vocês viram como eu fiz, né? Aí a gente vem e vai mexendo até ela incorporar tudo e não ficar com esses negocinhos, ó, e quebrar tudo. Olha aqui como ela tem que ficar. Ó, gente, daí eu vou mexendo. Depois eu vou pegar a canetinha pra fazer ela de 3 cores. Ó. Ó, gente. Depois em outro vídeo, eu vou fazer a segunda slime, né? Não, vou fazer. Eu vou colorir essa daqui nesse vídeo. E daí eu vou lá pegar a canetinha e em outro vídeo, que não vai ser esse, né? Porque senão vai ficar muito comprido. Eu vou colorir ela e depois em outro vídeo eu vou fazer a segunda slime. Vai ser hoje ainda, tá? Então fique ligadinho, né? Olha, gente, ela ainda tá bem durinha, tá? Vou colocar essa misturinha aqui, ó, que é de sabão e água, deixa mole, ó. Ela já ficou um pouquinho mais molinha, deixa bem molinha.
A gente estica, ela vai ficar assim, ó. Se a gente esticar, mas aí tem que pegar toda a água que tem aqui e mexer nela. Olha, ela já começou a ficar mais mole, ó. Se você fizer assim, ó, ela vai ficar melhor, ó. Olha. E também dá pra amolecer ela com pasta de dente. Que não tem pasta de dente em casa porque não escova o dente, né? Ó, gente, se eu passo assim, ó, ela não gruda. Ó. Daí a gente mexe. Ela vai começar a dar o ponto normal dela. Ó, gente. Ó, ela ainda tá quebradiça. E a gente mexe com as que estão boas. Ela também vai ficar boa. Ó, gente. Depois que eu ajustar ela e parar o vídeo, eu vou dar tchau. E daí eu vou começar o vídeo de pintando ela. Ó, gente. Uau! Ataque de slime. Olha. Olha aqui como era para ela ficar. Ela ficou desse jeito. Era para ela ficar assim. Ó, toda elástica. Olha. E ela ficou assim. Eu ainda tô ajustando, por isso que ela ainda tá assim. E agora vamos para o outro vídeo, que eu vou fazer outra slime e depois eu vou colorir essa no próximo vídeo. No próximo vídeo. Beijos!